Oi, gente! O vídeo de hoje é virando uma fantasma e assustando as pessoas com os desastres aqui no Brookhaven, gente. Então, eu vou virar uma fantasma, vou comprar uma casa, vou colocar ela pra vender e vou esperar chegar alguém. Daí, gente, eu vou trancar a pessoa dentro da casa com os desastres, então vai ser muito top, gente. Então, já deixa o like se você gosta de Brookhaven e se você gosta desse tipo de vídeo aqui no canal. E se inscreve se for novo no canal, então chega de enrolação e bora pro vídeo. Tá, galera, agora eu vou ir num apartamento, porque eu vou invadir um apartamento e me vestir lá dentro, porque eu não quero que ninguém veja eu me vestindo de fantasma, né? Então eu vou invadir um apartamento e entrar escondida. Peraí, gente, espero que não tenha nenhuma pessoa ali dentro. Tá, vamos invadir aqui. Já invadi. Tá, agora eu vou me vestir de fantasma, gente. Peraí, deixa eu achar um lugar bom. Aqui nesse quarto tá bom. Tá, agora vamos se vestir aqui, né? Tá, gente, minha skin de fantasma já tá pronta. E olha isso, gente, minha skin tá linda. Olha isso, gente. Fantasma mais moderno, né? Tá lindo, fantasma. Tá, agora o que falta é a gente comprar uma casa. E tem que ser prêmio, né, gente? Pra chamar atenção. Porque a gente tem que chamar atenção do povo, senão eles não vão comprar casa. Então, né, deixa eu teleportar. Olha um restaurante, gente, meu Deus. Que top, amei. Tá, agora vamos que interessa, né? Não vamos ficar olhando a casa dos outros, af, gente. Vamos perder tempo olhando a casa dos outros. Tá, vamos focar, que é comprar a nossa casa premium. Deixa eu ver qual casa eu compro. Ah, vai essa mesmo aqui, gente. Vamos colocar essa daqui mesmo. Essa daqui. Pera, gente. Será que tem outra mais bonita? Tá, deixa essa daqui mesmo. Tá, vamos esperar aqui comprar essa casa aqui, gente, ó. Muito linda. Vou colocar uma cor escura. Acho que assim tá bom, gente. Tá, tá bom essa cor aqui. Tá lindo, gente, tá. Agora, o que que eu faço agora? Ai, gente, eu esqueci. Eu vou lá na placa. Ai, que susto, gente. Eu tava indo lá na placa colocar que vende casa premium. Ai, me viram. Ai, gente. Meu plano deu errado. Tá, pera. Vou esperar aqueles meninos saírem dali e parar de comprar casa pra eu poder colocar na placa, gente. Que eu ia colocar ali na placa um anúncio, né, da minha venda. Da minha casa, muito segura, tá, gente? Compre a minha casa, tá? Não tem nenhum fantasma. Muito segura, tá? Nossa, caí no chão. Tá, vamos ver se já saíram. Não saíram. Estão ali ainda. E eles são ricos, tá, gente? Aquilo ali é uma limousine. É uma limousine? Eu acho que é. Ah, não, meu. Um carro de polícia. Nossa, nada a ver eu falando que era uma limousine. Tá, vamos esperar aquele outro sair dali. Ai, vai, menino. Sai daí. Ai, gente. Vou ter que ficar aqui esperando 1000 anos aquele menino sair dali. Tá, agora os dois estão ali. Eu vou tentar ir na placa mesmo assim, sem ser vista. Espero que nenhum deles tenha me visto, né? Senão, vai dar tudo errado. Tá, vamos subir aqui logo de uma vez e colocar aqui nosso anúncio de venda. Tá, já tá nas cores que eu quero, que é a cor premium. E eu vou colocar aqui, vende-se. Não, gente, pera. Pra ficar mais legal, eu acho que eu vou colocar uma setinha. Assim, ó. Olha, gente, que soft. Tá, agora eu vou colocar vende-se.
Casa Premium. Pronto. Pronto, gente. Vendo Casa Premium. Tá, já coloquei ali. Vamos teleportar. Ai, que susto! Eles me viram. Corre! Ai, meu Deus, gente, eu buguei. Tá, vamos, vamos. Tá, já consegui ficar aqui dentro de casa. Vou colocar piscina, né? Porque casa premium sem piscina não é casa premium. Tá, agora vamos abrir aqui. Fechar e trancar a porta. Porque eu não quero ninguém invadindo minha casa, não. Tem que querer comprar primeiro, tá? Tá, gente. Então agora o que nos resta é esperar. Pera, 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 gente. Eu vou ter que desligar a luz, né? Desligar as luzes pra ficar top. Daí a pessoa que quiser comprar vai ver a casa toda escura, gente. Tá, agora eu tenho que colocar desastres, né? Porque uma casa de terror sem desastres não tá muito top, não. Porque aqui o nosso objetivo é colocar desastres e assustar o povo. Então tem que ter desastres. Tá, eu esqueci de colocar na placa da casa vende-se, né? Mas tudo bem, deixa eu colocar aqui vende-se. Casa, ok. Vende-se casa. Ó, gente, tá bem assustadora. Tá, o que falta a gente fazer ainda? Então, eu não sei. Mas a gente podia fazer uma decoração a mais, né, gente? Mas eu não sei o quê. Ah, já sei, gente. Já sei uma coisa que ficaria um pouco top. Até ficaria top, gente. Eu acho, né? Eu vou colocar um filme de terror na TV. Daí a pessoa que entrar vai ver que tem um filme de terror na TV, tá, gente? Porque a minha casa é toda de terror. Por fora, ela parece uma casa premium comum. Mas por dentro, gente, é uma casa muito assustadora. Eu esqueci de desligar a luz ali. Ai, gente, um carro! Quem é? Um comprador? Será? Não sei, hein? Ai, gente, que susto! Achei que era uma pessoa, fantasma. Ai, é o fantasma da Game Pass, que susto! Tá, será que é uma pessoa que quer comprar minha casa? Ai, essa menina aí, fantasma, me dá susto aí, ó. Ai, gente. Eu achando que era uma pessoa. Tá, vamos desligar mais as luzes aqui de cima. Nossa, essa cor tá feia. Gente, eu não percebi. Vamos colocar outra cor aqui, porque eu não gostei dessa, não. Ai, deixa eu ver outra. Preto. Meu Deus, gente, minha casa é o quê? Tá muito feia. Tá, dessa cor aqui sim tá bom. Porque eu botei preto e ficou muito preto. Sério, tava muito escuro que não dava nem pra ver nada direito do chão. Tava muito bugado. Tá, agora tá bonita. Tá meio verde com azul, com cinza. Não sei explicar essa cor, mas até que ficou bom. Tá, agora vamos esperar chegar alguém, né? Gente, chegou um menino aqui na minha casa. Olha isso. Ele quer comprar casa, gente. Meu Deus. Eu vou ficar aqui na sala pra ele poder ali entrar. Tá, já abri a porta. Ele vai entrar, ó. Ai, gente, será que ele vai me ver? Ele entrou. Ele nem me viu. Ele seguiu reto. Gente do céu. Pera aí que eu vou colocar mais um desastre. Vou colocar o relâmpago. Daí vai ficar mais assustador ainda. Vamos ver se ele vai se assustar, né? Vou ficar aqui embaixo da escada. Só pra garantir que ele não vai me ver. Porque eu quero dar um susto nele depois, tá, gente? Gente, que barulho de tiro é esse? Eu nem coloquei invasão. Eu não coloquei o desastre de invasão, né? Não, não coloquei. Não, gente, eu não coloquei. Gente, é o menino que tá atirando. Deixa eu ver. Eu acho que é ele. Gente, que maluco. Ele quer comprar a casa e ainda atira nela. Agora eu vou assustar ele. Fiquei braba. Olha o que ele fez com a minha casa, gente. Fica dando tiro na casa. Como é que ele vai dar tiro? Vai estragar a casa. Ai, menino, volta aqui. Eu vou assustar ele. Eu vou assustar ele. Olha o que ele fez com a minha casa. Furou toda a parede. Ai, gente. Vai me dar um prejuízo depois. Ai, menino, volta aqui. Gente, ele tá querendo atirar em mim. Menino, eu não posso morrer. Eu já sou uma fantasma. Eu já estou morta. Ai, gente, esse menino não pensa, né? Ai, menino, para com isso. Você quer comprar a casa ou não? Gente, ele ficou muito louco. Volta aqui, menino.
Aí, gente, olha aí. Ele vem na minha casa, daí ele nem quer comprar, ele nem veio tirar satisfação comigo. Nossa, que mal educado, gente. Ele falou: "Ah, menino, para de estragar o chão. Olha isso, atirou no chão todo, vai estragar o chão." Ai, gente, coisa feia. Não pode. Ai, gente. Deixa eu ver aqui, eu vou teleportar para fugir dele. Não, eu vou teleportar como se eu fosse uma fantasma mesmo que teleportasse. Olha isso. Eu sou uma fantasma, menino, tá? Cuidado, hein? Vou puxar seu pé. Eu vou colocar o AFK. Daí fica assim, ó, nessa posição assustadora, gente. Eu tô meio que flutuando nessa posição, então fica mais top. Menino, eu vou puxar seu pé de noite. Olha o que você fez com a minha casa. Você furou toda a parede da minha casa. Menino, você que vai pagar agora. É, gente, ele que vai pagar. Estragou minha casa. Ai, gente, coisa feia ficar estragando a casa dos outros. Agora eu tô girando aqui, ó, gente. A fantasma que gira. Ele tá tentando me pegar no colo. Não, menino. Ai, gente, aceitei sem querer. Menino, deixa de ser doido. Fica entrando na casa, pegando lanterna, dando tiro na parede. O que que ele quer, afinal? Ai, gente, esse menino tá muito doido. Ai, o relâmpago. Que susto. Ai, menino, para com isso. Ele quer entrar na casa de novo. Pera aí que eu vou abrir. Ele vai passar reto, ó. Passou reto. Agora eu vou trancar ele aqui dentro, gente. Eu vou trancar ele aqui dentro. E ainda vou colocar os desastres, ó. Pera aí, deixa eu colocar os desastres primeiro. Vou colocar todo. Gente, ele me roubou! Agora, só por isso, eu vou botar ele dentro da casa. Pronto! Hahaha! Ai, gente, esse menino é doido. Vou deixar ele trancado. Olha aqui o zumbi. Ai, gente, ele teleportou! Menino, você vai ver. Peguei o machado, gente. Vou atrás dele. Gente, tem uma menina aqui. A Domilipa. Olá, Domilipa. Agora eu estou ocupada, tá? Ainda atrás desse menino aqui que roubou minha casa. Ele me deu tiro. Deu tiro na casa. Vamos ver o que mais ele fez. Ele foi bem louco comigo. Ele nem tirou satisfação sobre a casa. Vamos ver. E ele ainda me rouba. Então, gente, não. Esse menino aqui, não, tá? Posso comprar essa casa? Nossa, claro que pode. Vai me ajudar ainda. Vou falar aqui. Pode. Ok, né, menina? Pode comprar. Aí, gente, conseguimos uma compradora. Conseguimos, pelo menos uma, né? Ok. Pode tirar isso tudo? Não. Gente, ela tá pedindo pra eu tirar os desastres. Não, menina, desculpa, vou falar. Não, adeus. No, adios. Tchau, povo. Vou embora. Vamos aqui pegar alguma coisa pra ir embora? Peraí. Uma moto? Ai, gente, eu buguei. Eu não tô conseguindo ir na moto. Gente, eu buguei. Tá, vamos de bike mesmo. Tchau. Vamos ficar com os desastres. Gente, eles estão conversando ali, ó. Não tô entendendo nada. Mas tudo bem, vamos embora. A menina comprou a casa, ela pediu para eu tirar os desastres, eu não tirei. Então, menina, se você quer ficar com casa, ou você fica com a casa com os desastres, ou fica sem casa, tá? Então, beijo, tchau. Então, gente, esse foi o vídeo. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Como vocês viram, aquele menino foi muito agressivo, tá? Então, ele não merece aquela casa. Mas aquela menina lá, eu até dei a casa para ela. Mas ela queria que eu tirasse os desastres, mas não, né? Mas tudo bem, espero que vocês tenham gostado. Deixem um like e se inscrevam se forem novos no canal. Também compartilhem o vídeo com os amigos de vocês. Tchau, gente!